Bom dia, boa tarde, boa noite, meus irmãos. Aqui é Alisson Tonassi. Estamos aqui mais uma vez para a gente falar sobre Espiritismo, Umbanda e Espiritualidade. E eu tenho trazido aqui alguns temas médicos, né? Que as pessoas têm me pedido. Que esses temas, eles têm uma correlação entre a espiritualidade e a medicina, né? E como a gente está falando da nossa especialidade, a gente vai dizer um pouco de um conceito chamado parassonia. O que, que são essas parassonias? Parassonias são alterações comportamentais do sono, né? Então, elas têm características de ter atitudes repetitivas durante o sono que acabam incomodando o paciente. No caso aqui, nós estamos falando da medicina. E depois eu vou correlacionar essas parassonias com o que pode acontecer na realidade das alterações espirituais. Então, a parassonia, ela é dividida em duas categorias, né? Não, três categorias. O distúrbio de despertar, né? Que é, por exemplo, o sonambulismo, o terror noturno e uma alteração chamada estado confusional do despertar. Existem as parassonias ligadas ao sono REM, que é o sono profundo, né? E a mais comum é a paralisia, o distúrbio comportamental do sono REM, pesadelos, né? Pesadelos frequentes, eles também são um tipo de parassonia, e a paralisia do sono. Aonde eu quero chegar hoje é nessa questão da paralisia do sono. As outras parassonias, né? Aí ela é dividida em distúrbio do despertar, distúrbios relacionados ao sono REM e as outras parassonias. Aí a gente tem nas outras parassonias estado dissociado, né? Aí o que é o estado dissociado? É a pessoa que confunde o sono com a realidade. Alucinações noturnas, fala hipnagógica, é a pessoa que fala durante o sono, gemidos e grunhidos noturnos, que é chamado catatrenia, e síndrome da explosão da cabeça. E a enurese. Enurese é normalmente na criança que faz o xixi na cama, né? Então, o que que eu quero iniciar a fala? Eu quero falar sobre a parassonia que é ligada ao sono REM, é o sono profundo, que é a paralisia do sono. É aquele estado em que a pessoa está dormindo, ela acorda ou tem a sensação de acordar, mas não consegue se movimentar. Isso ocorre muito entre os médiuns, tá? E principalmente os médiuns que estão começando. Então eu vou até ler aqui para a gente poder entender o que a medicina fala disso. Paralisia do sono é a sensação de não conseguir movimentar o corpo que ocorre, em geral, após o despertar. Dura poucos minutos, porém, o suficiente para trazer desconforto para o indivíduo. Decorre da persistência da atonia do sono REM, após o despertar. A ocorrência esporádica não constitui a normalidade, porém, pode fazer parte de uma síndrome narcoléptica. Quadros mais complexos já foram descritos, sendo acompanhados de alucinações hipnopômpicas do despertar, com desenvolvimento cognitivo, com envolvimento cognitivo e motor, caracterizando uma síndrome mais complexa, como ocorre nos distúrbios comportamentais do sono REM e estados dissociados que veremos mais adiante. Então, o que que ele quer dizer com essa fala? Ele quer dizer que a pessoa dorme e que nesse processo do acordar, o corpo dela não se movimenta. Esse quadro, ele fala assim, isto não é uma anormalidade, mas a recorrência incomoda a pessoa. E o fato que ele pode ocorrer com alucinações,
Ou seja, que alucinações? Para a medicina é uma alucinação você ver alguém, você estar em um lugar, ver um lugar, ver ambientes, tá? Que mais? Alucinações e distúrbios comportamentais ali. Por quê? Porque você fica... muitas vezes a pessoa fica apavorada com essa circunstância. Então, a gente está falando aqui de um distúrbio médico, certo? Aqui, vou até mostrar aqui para vocês, do livro, deixa eu ver aqui, ó. Aqui, paralisia do sono, tá? Do livro Medicina, Medicina e Biologia do Sono, tá? Então, o que que acontece? Nesse processo dessa paralisia, agora vamos às questões mediúnicas. Durante o sono é dividido em três estágios, né? Não, em quatro estágios. A fase 1, fase 2, fase 3 e fase 4, que seria o sono REM. A fase 1 e fase 2, o nome dela é N1 e N2. A fase 3, que é chamado sono de ondas lentas. E a fase 4, que é o sono REM. Fase de ondas lentas é que existe uma lentidão neurológica onde há um relaxamento muscular. É a fase do sono em que a gente descansa o corpo, os músculos. A fase REM, chamada fase, que o REM é Rapid Eye Movements, é a fase mais profunda do sono, onde há movimentações do globo ocular. O que caracteriza essa fase? Nessa fase, há uma atividade cerebral rápida, como se você tivesse acordado. Os olhos começam a se movimentar, mas o teu corpo está completamente relaxado. Normalmente, a fase do sono, ela é dividida nesses quatro estágios, 1, 2, 3 e 4, porque elas seguem uma sequência. Você começa no N1, depois do N1 vai para o N2, do N3, o sono REM, que é o N4, e existe um breve despertar cerebral. Então, a gente chama de awake. Então, nesse todo sono, ele é dividido durante a... toda uma noite de sono, você pode ter alguns ciclos desse, normalmente 4 a 5 ciclos. Então, você tem ciclos de N1, N2, N3, sono REM, leves despertares, N1, N2, N3, sono REM, leves despertares. No sono REM, você tem o sonho, né? É a fase que você tem o sonho e é a fase que você tem a... o descanso da mente, onde existe um arquivamento de tudo que você passou durante o dia. Existem os sonhos ali. O que que ocorre nesse processo? Entre o despertar, entre o sono REM e esse breve despertar, existe uma alteração em que a tua musculatura continua paralisada e o teu cérebro acorda. Você tem noções do que está acontecendo. Ele fala que ocorre alucinações hipnopômpicas. O que é alucinação hipnopômpica? Você ver pessoas, você conversar com pessoas, você observar o teu quarto, mesmo de olho fechado. Então, isso fala a favor que, durante essa fase do sono, o espírito que está desconectado do corpo, ele tenta retornar ao corpo porque o seu cérebro chama o perispírito para retornar. Só que existe uma inabilidade do perispírito de ter essa conexão em 100%. Ele se junta, o teu cérebro desperta, ou seja, o teu perispírito se liga ao teu cérebro de maneira mais intensa, existindo um despertar, e ele consegue entender o que está acontecendo. Eu vou falar por mim. Eu na minha adolescência, eu tive muito isso no meu despertar da mediunidade.
Isso ocorre muito nos médiuns adolescentes, que estão mudando as questões hormonais. Isso ocorre muito nos cérebros de médiuns que estão descontrolados, ou seja, não mantém uma atividade mediúnica ativa. Então, essas alterações elas podem ocorrer por uma falta de equilíbrio do próprio médium. Então, por exemplo, isso ocorria muito quando eu era adolescente e eu queria viver uma vida de adolescente, namorar, sair, beber. Quando isso ocorria de maneira mais frequente na minha vida, esses processos de desconexão entre cérebro e perispírito ocorriam, me dando essas questões da paralisia do sono. Então, estou dizendo assim, a minha experiência. As pessoas que têm... O que eu fazia então? Eu já tinha tudo, com alucinação, com tudo. Eu saía do corpo, eu olhava para trás, via o meu próprio corpo e pulava. E normalmente tinha espíritos obsessores me perseguindo. Eu pulava de volta para o meu corpo e tentava acordar e não conseguia. E eu tinha até técnicas. Aí tentava uma, duas, três, até acordar e eu chegava a ter um despertar por tentativa, né? Fui treinando, treinando até conseguir acordar. Então, nesse processo, é uma incapacidade, isso pode ocorrer por um distúrbio metabólico, tá? Pessoas que têm apneia, pessoas que têm obesidade, pessoas que fazem uso de algumas medicações referentes à questão psiquiátrica, pessoas que bebem ou usam drogas, no sentido de drogas ilícitas mesmo, mas isso não é uma questão 100%. Não estou falando assim, olha, a quem usa droga vai ter isso. Não, pode acontecer, tá? Então a gente não pode aqui criar... Tudo que eu estou falando é uma questão relativa que é independente para cada indivíduo, tá? E quando isso ocorre, o que deve ser feito? Você não tem uma identificação religiosa, vá procurar um médico, ele vai passar medicações que vão dar um equilíbrio da atividade neurológica, tá? Até o médium mesmo, que está em desequilíbrio, que não está conseguindo, mesmo dentro do seu terreiro, pode procurar um médico, porque existem medicamentos ou suplementos alimentares que fazem um equilíbrio do ritmo cerebral para que você tenha uma atividade noturna de descanso mais equilibrada. Agora, normalmente a gente pede para começar atividades físicas, perda de peso, nós pedimos para que a pessoa tenha uma rotina, aí, espiritualmente, uma rotina de cuidar do seu ori, cuidar do seu anjo de guarda, fazer banhos de defesa, banhos de reequilíbrio, que vão melhorar todo o seu componente energético espiritual. Manter a cabeça equilibrada, se você tem muitas alterações de humor durante o dia, se estressa muito, tentar melhorar esse componente psicologicamente, porque tudo isso tem influência. Então, meus irmãos, a paralisia do sono é um estado inerente ao ser humano, principalmente ao médium que está em desenvolvimento. Isso pode acontecer. Isso pode acontecer pela idade, pela mudança hormonal e também pode acontecer por um desequilíbrio espiritual, por ele não estar correlacionando essa espiritualidade com a necessidade mediúnica dele. Então, equilibrando tudo isso, as coisas vão se ajeitando no lugar. Normalmente, quando a pessoa entra numa atividade mediúnica a que está destinada, as coisas vão melhorando. Então, fiquemos com essas orientações. Se alguém tiver alguma dúvida, pode botar aqui nos comentários que a gente tenta responder, tanto nos comentários e se for uma pergunta frequente, eu faço um novo vídeo tentando resolver as perguntas aí. Axé, meus irmãos.